Olá pessoal, tudo bem? Saúde a todos com a paz de Cristo. Fernando Paiva, um abraço para você. O like dele é o 37 e a Tereza é o 16. Coloca o número do seu like aí, por favor. A Ivone também já está aqui. Muito obrigado por você estarem aqui curtindo e compartilhando. Eu vou deixar esse camarada aqui, é o Smith, esse homem que intimou o Xandão. Este cara intimou o Xandão e mandou ele responder sete perguntas. Esse cara aqui, ó. Merece quantas curtidas um cara desse, hein? Ele vai estar aqui no Brasil, hein? Agora, o mês que vem, no Senado Federal, para poder discutir sobre os presos do dia 8 de janeiro e também a anistia de Bolsonaro. São duas situações. Uma, que está resolvendo só a questão dos presos, né? Do 8 de janeiro. E a outra é também Bolsonaro foi incluso, né? Nessa situação de que, para ele não responder nenhum tipo de crime, né? Tudo por conta desse camarada aqui, tá? Esse cara aqui merece tudo que você. Tudo de bom, pessoal. Um cara corajoso. Eu quero te dizer que a situação também não vai ficar boa para o Brasil, não, tá? Tem muita coisa acontecendo aí. Eu quero te mostrar um vídeo. Esse vídeo que está aí para você, eu vou liberar. A situação do Brasil pode se complicar por causa do que está acontecendo no Brasil. Pessoal, tem países que não quer acordo com um país que faz alguma coisa, né? Que maltrata mulheres, que prende idosos, que faz... Você entendeu, pessoal? Tem países que não quer esse tipo de situação. Não quer ter o seu nome alinhado àquele país porque prejudica a imagem. Deu para vocês entender? E agora vocês vão entender a situação que pode virar o Brasil. Lembrando que o ministro Alexandre de Moraes pode ter as contas bloqueadas e ser persona não grata em vários países, né? É isso mesmo. Ontem eu vi um comentário bacana no meu Instagram. Vamos à luta! Vamos colocar uma tornozeleira no pé do Xandão. Ei, meu Deus, Arlete, um beijo, Dona Ana também, Darlan, vamos lá, vamos para cima, Inês, Fátima, Marluce, José, Fernando, Tereza, esse canal aqui, pessoal, canal menor, meus canais eu não posso entrar ao vivo, infelizmente, né? Os outros canais eu estou gravando e vocês estão assistindo lá gravado, mas esse, por enquanto ainda, a gente pode sim conversar, bater um papo e fazer o quê, né, pessoal? Eu não fui nem avisado, simplesmente ele chega e suspende os canais, né? Infelizmente. Vamos ver aqui, pessoal, para você ver a situação do Brasil. Não é fácil, não, a situação do Brasil. Dá uma olhada nisso aqui. Ontem, nós vimos a notificação feita pelo Comitê de Direitos Humanos da Câmara dos Estados Unidos ao ministro Alexandre de Moraes. Isso faz parte de um processo para sancionar as autoridades brasileiras por violarem os direitos humanos ao perseguirem apoiadores de Bolsonaro. Só que um quarto rascunho dessa lei que afetará o Brasil coloca as Forças Armadas brasileiras na mira das sanções. Vejam a informação em primeira mão trazida pelo jornalista Paulo Figueiredo. Eu digo a vocês, e eu estou dizendo porque eu já vi três rascunhos, eu estou no quarto rascunho que eu já vi até agora da legislação específica para o Brasil. General Frajola, deixa eu lhe dar uma notícia, comandante do Exército Brasileiro, deixa eu lhe dar uma notícia. Tem um dispositivo dentro da lei que cessa todas as cooperações militares entre Brasil e Estados Unidos. Sabe o que isso vai fazer com o nosso exército? Vai fazer o senhor lá de pires na mão pedir ajuda para a China e para a Rússia. Talvez seja esse o seu objetivo. Talvez seja isso. Mas aos outros generais, aos outros quatro estrelas, é isso que vocês querem? Porque é isso que vai acontecer. Paulo está trabalhando junto com os deputados americanos para elaborar essa lei que obrigará o presidente dos Estados Unidos a sancionar o Brasil. Ele tem acesso aos rascunhos que estão sendo elaborados e afirma que as Forças Armadas serão afetadas. Nós já tínhamos na semana passada a informação de que delegados da PF, que atuam nos inquéritos de Moraes, também serão sancionados. Mas esse dispositivo, que cessará as cooperações militares entre Brasil
e Estados Unidos vão afetá-los e muito. As forças brasileiras usam muitos equipamentos americanos e muitos desses equipamentos precisam de reposição de peças americanas. A indústria de defesa brasileira foi sucateada desde os anos 90 e isso faz a dependência dos Estados Unidos aumentar. Mesmo que as forças queiram trocar repentinamente os equipamentos, eles não têm orçamento para isso. O pouco orçamento que tem está com mais de 70% comprometido em salários, em grande parte para bancar os luxos dos generais. Por falar nisso, vocês viram que nessa semana foi descoberto a construção de uma casa de 3,5 milhões de reais para um general que não foi identificado? A matéria da revista Sociedade Militar mostra que a casa milionária terá quatro suítes. Está sendo construída no setor militar urbano em Brasília, lá na região onde os patriotas foram cercados pelo exército e colocados em ônibus para serem presos. A casa será ocupada por um general quatro estrelas da ativa, sendo que um aluguel de uma casa desse nível na região custaria R$ 9.000. Mas o general que vai morar lá vai contribuir com R$ 680 aproximadamente. É um excelente negócio ser general no Brasil, hein? Só não é melhor do que ser general na Venezuela. Mas como é que eles vão bancar esses luxos se gastarem o orçamento para comprarem equipamentos que não sejam dos Estados Unidos? Esses acordos de cooperação militar permitem que o Brasil compre muita sucata americana, o que gera uma economia na aquisição de equipamentos e permite que eles torrem a sobra com salários e clubes militares. Tem até praia privada para eles. Pois é, tudo isso está perto de acabar por conta das sanções dos Estados Unidos. Vejam que as chances dessas sanções acontecerem são altíssimas. Primeiro, porque esse projeto específico para o Brasil conta com o apoio de democratas e republicanos. O projeto sendo aprovado, o presidente, independente de quem seja, terá que sancionar. Segundo, porque mesmo que tudo dê errado e a lei não seja aprovada, o presidente tem o poder de sancionar. Atualmente, nós temos Donald Trump como provável futuro presidente. O cenário é desfavorável para as autoridades brasileiras que tenham relação com Estados Unidos e desfavorável para as Forças Armadas. Vejam que interessante. A dependência dos Estados Unidos por parte das forças brasileiras é tão grande que esse foi o principal motivo para eles não agirem em 2022. O governo Biden pressionou esses militares usando justamente essa ameaça de romperem os acordos. Agora vejam a ironia: eles serão sancionados justamente por cooperarem com a violação de direitos humanos ao ajudarem na perseguição da oposição política do Brasil. Como o mundo dá voltas? Me diga se você está triste pelos militares brasileiros e principalmente pelos generais. Pessoal, muito obrigada a todos vocês que nos assistiram até aqui. Não esqueçam de verificar se você. Viram aí, pessoal? É isso que a gente está dizendo, pessoal. Não, tem país que não quer ter a sua imagem ligada a um lugar onde você não tem liberdade. O Brasil se tornou mundialmente conhecido por sanções nas redes sociais, palavras, etc. Eu mesmo sou uma vítima. Eu agora, eu, Marcelo, eu não posso entrar nos meus canais ao vivo, nos outros. Eu não sei por quê. Ninguém me fala. Você que está aqui, tem certeza que alguém de vocês aí, né, dona Sônia? Alfa também está aqui. Dona Maria, Valci. Eu tenho certeza que vocês, algum dia, já aconteceu ou vai acontecer. Você se inscreveu em alguma coisa e simplesmente sumir. Seu canal fica fora do ar 7 dias, uma semana, 15 dias. Isso acontece. Falar em relação internacional. Lula deu uma declaração agora há pouco sobre o governo Milei. E ele diz bem assim, eu abro aspas, o Milei falou muita bobagem. Ele vai ter que pedir desculpa ao Brasil e também a mim, particularmente. O Lula falou, porque senão ele disse que não tem nenhum tipo de relação aí com o Argentina.
E pelo que eu vi também, o Milei não quer nenhum tipo de relação aqui com o Brasil. Então, os dois estão para lá, um para cá. Apesar de ter relações internacionais, mas isso quem trata não é, né? Não é governo, e sim ministro de relações, né? Agora, tirar foto junto, um ir lá e o outro vir aqui, não, né? Dizer ele que o Milei falou muita bobagem e não tem conversa ali com o mandatário lá da Argentina. Ó, Milei tem que pedir desculpas ao Brasil e também para mim, porque senão não teremos nenhum tipo de relação de maneira nenhuma. Até que ele estiver no mandato, não terá nenhum tipo de relação. É importante isso aí, hein? Importante. Isso aí vai refletir nos presos do 8 de janeiro, né? Obrigado, Elizabeth. Isso vai refletir nos presos do 8 de janeiro, pessoal, né, dona Sônia? A dona Sônia está no like 260. E o seu like é qual? Hein? Pessoal, eu estou tão nervoso, estou tão chateado que meus canais saíram do ar. Mês que vem, né, eu estou indo para o Rio Grande do Sul de novo. A gente entrar ao vivo lá nos canais, a gente não pode entrar. O nosso culto, né, que eu ia transmitir ao vivo, vai ser transmitido nesse agora, né? Os outros não vão estar liberados até lá. Me parece que há 90 dias que eu vou ficar sem entrar ao vivo. Eu estou gravando e colocando lá os vídeos. Se inscreve em todos os canais aqui para baixo, pessoal, porque eu não sei o que que vai ser o amanhã, né? O futuro de amanhã, ninguém sabe o que que vai acontecer. Então, se inscreve em todos. E se cair tudo, eu tenho que entrar no Instagram lá. Mas eu vou sim. Nós vamos reinaugurar a igreja em São Leopoldo, no Rio Grande do Sul, em nome de Jesus, né, Carlos? Estou pedindo sim a ajuda de vocês para a gente levar o São do Rio de Janeiro ao Rio Grande do Sul. Fica a média de R$ 5.000, que eu ganhei tudo. Média de 30, 30 e tantos mil reais, tá? Nós vamos levar, se Deus quiser, 079-058-45737, tá? CPF. Eu vou fazer o Pix para o Eduardo e ele vai levar, tá bom? E eu também vou, é óbvio que eu vou, tá? Vou lá, eu quero inaugurar, tá? Daqui a pouco, hein? Daqui a pouco o Supremo Tribunal Federal vai, então, decidir quanto, né? Quanto do produto ilícito cada cidadão pode carregar, tá bom? Imagina o que que vai virar o Brasil, hein? A partir daqui a pouco. Daqui a pouco você pode ter certeza que vai ter milhares aí de usuários já sabendo da quantidade que eles poderão carregar e já vão poder andar pela rua dessa forma, né, pessoal? Com a sacolinha, sei lá o que no bolso aí, como que eles carregam, né? Infelizmente, é onde nós estamos. Falei mais cedo também que a viatura das polícias vai ter que ter a balança, né? Tem que ter balança de precisão, sim, para que eles pesem, os policiais pesando produto ilícito. É isso mesmo que você está ouvindo. Porque o STF vai decidir. Eles já liberaram, agora vão decidir a quantidade. É daqui a pouco. Eles só vão resolver isso e, ó, montar o porco. Todo mundo aí, né, GR? Todo mundo aí, Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul é, opa, divisa Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. Um abraço aí. Passei por aí esses dias. É um lugar bonito, né? Um lugar bonito. Então, daqui a pouco, então, nós vamos informar para vocês o que está acontecendo. O Lira, ele mandou formar uma comissão para poder discutir, né? Segundo o Lira, eles vão sim julgar isso. Mas, até então, né? Já entra todo mundo aí. Manda um abraço para nós, Eduardo Barbosa. Um abraço aí. Tremembé, São Paulo. Um abraço. Vamos ficar igual a Finlândia. Lá já é assim, né? Coisa de maluco, né, Fernando? Falar em coisa de maluco, pessoal. Falar em coisa de maluco. Eu resgatei um vídeo aqui de Bolsonaro. Vocês querem assistir? Querem assistir sobre que Bolsonaro, é bom a gente assistir, né? Sobre Bolsonaro e Marcos Duval, aquela reunião que ele fala que é coisa de maluco, quer ver? Olha aí isso. Tempo que eu fui recordar, teve uma audiência pública antes do dia 8, acho que foi no Senado, e em dado momento o senador Marcos Duval
pegou o microfone e falou: ó, eu estou saindo agora porque tem uma reunião com o senhor Alexandre de Moraes. Bem, ele quis demonstrar ali que tinha algum grau de amizade ou intimidade, né, com o ministro Alexandre de Moraes. E tudo começou por aí. Daí então houve o contato do deputado Daniel Silveira, que o Marco Val queria falar comigo, assunto importante. Presidente, o senhor disse que ele ficou em silêncio no dia 8, mas Silveira e Duval conversaram sobre o que nesse dia? Olha, o que eu tirei da conversa encalada ali é que o Daniel Silveira queria que o Marcos Duval falasse alguma coisa. Ele também não falou nada, né? Alguma coisa o quê? Alguma coisa. Olha só, eu não sei qual foi o contato do Daniel Silveira com o Marcos Duval. Que eles conversaram. O que eu tinha de conhecimento também, ainda tenho, né, pode ser que seja equivocado, é que Daniel Silveira e Marcos Duval não tinham relacionamento. Passou a ter após aquela audiência pública, onde o Daniel Silveira, ao falar que iria se encontrar com o ministro Alexandre de Moraes, Marcos Duval fosse encontrar com o Alexandre de Moraes, podia extrair alguma coisa de útil dessa possível, desse possível relacionamento entre o senador e o ministro. Tá aí, ó. Nem Bolsonaro entendeu, né, sobre a tal reunião, e ninguém vai entender, acho que nunca. Eu também não entendi até hoje essa tal reunião aí, né? Coisa de maluco. Daniel Silveira, hein? Daniel Silveira, tem notícias sobre ele daqui a pouquinho, tá bom? A situação não tá boa, pessoal. Entre o advogado de Daniel Silveira, entre PGR, a situação tá muito difícil entre eles. É multa, é pedido de desculpas. É, tá complicado. E o advogado Daniel Silveira vai falar daqui a pouquinho, ao vivo para você. Ele tá uma fera. A PGR quer que ele pede desculpas e ele vai te explicar se ele vai pedir desculpa mesmo ou não. Será que ele vai pedir desculpas? É, meu amigo, a situação tá complicada, hein? Então, José Roberto Soares, um abraço. É quase meu sobrenome, hein? Soares e Suave, tá na área, hein? Um abraço pro senhor também. Estou horrorizado com tudo isso, misericórdia, Senhor. Lorete, é só o começo, que teve um ministro ontem do Supremo que falou que a intenção mesmo é liberar todo mundo, né? É liberar qualquer tipo de droga que seja ilícita, é liberar. E as pessoas não pagar por isso, né? É liberar geral mesmo. Pessoal, quem ganha com isso é o governo. Você sabia? Veja bem. O cara está com a quantidade ali e tal, vai preso. Se ele vai preso, quem é que tem que dar comida àquele cara preso? Hein? É o governo. Tem que bancar. Um preso fica caro, fica mais de 3 mil reais por mês, um preso. E aí, se o cara não prende, o governo não paga. O cara vai estar solto ali, usando seus produtos tranquilamente. Então, é isso mesmo. Você vai ver que tem aqueles lugares onde tem fumante, vai estar o cara fumando o cigarrinho dele ali, o outro fumando aquele cigarro, e está todo mundo junto, né? Quando você vê aqueles que fecham o nariz assim, né? Acho que é isso que eles fazem, né? Eles fumam e fecham o nariz para poder subir para o cérebro, sei lá o que eles fazem, esse povo. Eu nunca nem peguei isso na minha mão e vou morrer sem pegar. Só se eu pegar enganado, eu não mexo com isso. Já pensou? Aí o cara começa a fechar o nariz, o olho ficar um pouco vermelho ali. E tá tudo certo, pessoal. Tá tudo certo, é isso mesmo. O Brasil, então, liberou aí. E liberou também, né, o aborto aí. Vocês sabem que tá liberado também, né? Eu sou de Linhares e eu ouço todas as suas lives. Neia Pompermaier. Ô, Neia, você é parente do Hélio, que perdeu a vida num acidente esses dias, meu amigo? Hélio Pompermaier. Deve ser parente, né? Eu era muito amigo dele. Lá em Aracruz, né? Foi o assistente. Um abraço para a senhora. Eu vou ir tomar um café qualquer dia. Fui ontem aí. Vamos lá. Arcos, Minas Gerais, um abraço. Cris está voltando, doutor Marcelo. Ô, Glória. Dona Sônia, eu também estou muito feliz. A gente fica triste, pessoal, com essas coisas acontecendo. Papapá. Mas igual essa senhora que falou aí, a dona Sônia, a gente que conhece um pouco a Bíblia, a gente tem que, pessoal, também, enquanto o Brasil, o mundo está sendo destruído, etc e tal, a gente tem que entender que cada vez mais perto está Jesus, né? A volta dele. Então é isso, pessoal.
E o que eu tenho a dizer para vocês é o seguinte, a gente está tentando dar uma melhorada no nosso país. Uma melhorada. Mas a gente que conhece a palavra sabe que não tem como, pessoal. A coisa só vai piorando. Né? Só vai piorando, só vai piorando, só vai piorando, infelizmente. Não é fácil. A gente luta ali para ter alguém no poder que é contra o aborto, que é contra algumas coisas, mas aí tem juízes que vai lá e libera. Né? Que o governo sozinho também não faz muita coisa. Nós já sabemos disso. Né? Nós sabemos disso aí. Pode fazer algumas coisas para tentar melhorar. Se tudo tivesse a mil maravilhas e cada vez mais melhorando, pessoal, a Bíblia seria falsa, né? E, na verdade, não é. Está tudo certo. A gente tem que preservar nossa família, nossos amigos, seguir ajudar os outros e inaugurar a igreja, ir para cima, né? Nós vamos reinaugurar a igreja agora em São Leopoldo. E ganhar almas, pessoal. É exatamente isso que nós devemos fazer aqui e deixar, né? E deixar um legado aí e ensinar os nossos filhos. Que isso que o STF fez ontem e vai fazer daqui a pouco para poder sanar a quantidade, isso é um tapa na cara do cidadão. Né? As mulheres, por exemplo, né, aí que sofreram um tipo de violência, né, o STF, o Xandão, decidir isso, ele sozinho, me pareceu um pouco de exagero, né? Um homem sozinho, você decidir sobre a vida, sobre vidas, né? Muito complexo, muito complicado, tá? Tudo culpa do Senado não colocar a Edjanete. A senhora falou uma coisa importante, nós temos que eleger alguém da direita no Senado, que se nós perdermos o Senado agora, em novembro, nós estamos lascados, tá? E os ministros vão fazer campanha, pessoal, para o Alcolumbre. Não acha que os ministros vão fazer campanha, eles vão rasgar processo, eles vão soltar, eles vão fazer o diabo, mas eles vão querer eleger o Alcolumbre. Por que o Alcolumbre é bom? Porque o Alcolumbre é do sistema, tá? Sendo ele do sistema, ele não vai colocar impeachment de jeito nenhum para andar. Então, se o Alcolumbre ganhar as eleições em novembro, pronto. Pronto. O Lula vai ficar satisfeito, por quê? Para você aprovar o impeachment, precisa do presidente da Câmara e do Senado junto. O Senado é que aprova. Ele é do sistema, então o Lula não teria nenhum tipo de pedido de impeachment, estaria tranquilo. E, ao mesmo tempo, o ministro Supremo também não teria nenhum problema com impeachment. Então, ele cumpriria os 2 anos restantes do governo Lula, né? Aí estaria tudo certinho, né? Estaria tudo certinho ali até o final do governo Lula. Os ministros também nada, etc. e tal. E assim. Aí depois, só em 2026, que aí teria novas eleições para o Senado de novo, né? Que é 2 anos. Presidente do Senado é 2 anos. Aí nós teríamos que lutar de novo. Em outubro de 2026, lutar para eleger o presidente da direita e depois, um mês depois, novembro de 2026, eleger o novo presidente do Senado, que o Alcolumbre vai se candidatar de novo, com certeza, para se reeleger. Então, para você ver. Agora, se a gente conseguir presidente da direita em 2026 e senador da direita, tá? Na presidência, aí sim. Por que que o Bolsonaro está pensando muito em 26? Por que que o Salles não foi candidato a prefeito? Por que que o Gaia não foi? E outros? É justamente por isso. Bolsonaro, ele está reservando isso aí, ó, esses caras, né, João? Justamente para poder, ó, em 2026, ter um grupo maior de senadores, aí sim, você ganha a presidência, você coloca o impeachment para andar. Porque se tiver pouca força, pessoal, infelizmente, eu sei que prefeito é importante, eu sei, obrigado, Tita, eu sei que vereador é importante, prefeito é importante e governador é importante, pessoal. Mas para mudar o sistema, é Senado. E é isso que Bolsonaro está fazendo e muita gente não está entendendo. Ah, eu queria o Salles em São Paulo. Tá, mas você também queria o impeachment do ministro.
Então, o Salles seria o cara para ir para o Senado. O Eduardo Bolsonaro, Senado. O Gai, Senado. A Michele também pode ser Senado. Você viu aí? Só aí tem quatro. Quatro. E outros lugares também. Bolsonaro está vendo essas pessoas que têm mais voto e, ó, prefeito não, hein? Senado. Por quê? Porque 2026 para frente, irmão, você tendo aí a presidência, as duas presidências, tchau, aí sim nós poderemos ter algum dia aqui transmissão ao vivo de um impeachment de ministro do Supremo Tribunal Federal. Eu estava lendo hoje o trâmite, né? O trâmite de um ministro do Supremo. Uma hora dessa eu vou fazer uma live só para isso, só explicando para vocês como funciona, do começo ao final. Ele é afastado, depois não sei o quê, é bem bacana, né? Nós passamos o impeachment de presidente, agora nós precisamos passar o impeachment de ministro, né? Só assim o Brasil tentar voltar à normalidade, e anistiar os presos e também... Bolsonaro concorrer às eleições. André Mendonça chega, então, no TSE, muda o quadro, tá? Muda o quadro. Só que tem que mudar ele também, né? Tem que mudar ele. Porque o André Mendonça me parece um pouco meio cansado, né? Mas, enfim, não é ele que vai ser o presidente, vai ser o Nunes, né? Então, mas ele vai ser o vice. Os dois têm que se virar, tá? Tem que se virar. Porque 2026 o povo vai cobrar, sim, que Bolsonaro seja candidato. E se vir candidato, pessoal, com certeza vai ganhar, né, pessoal? Vai ganhar, não adianta não. Não tem para onde correr, pessoal. E, pessoal, tem uma notícia importante, chegou aqui agora, hein? Ministro Alexandre de Moraes, hein? Rapidinho aqui, eu recebi no zap aqui agora. Peraí. Moraes, aqui, aquilo que eu falei. Tudo é 24, é 48 horas, é não sei o quê. O ministro Alexandre de Moraes, notícia agora, hein? Ele dá 48 horas, 48, dois dias, para Cremesp suspender processos contra médico que fizeram aborto em até 22 semanas. Após 22 semanas. Deixa eu explicar aqui, eu recebi no zap, daqui a pouco eu vou entrar ao vivo e vou te explicar. Rapidinho, eu já entendi aqui. Só foi ler o texto, eu já entendi, tá bom? Já entendi agora. Deixa eu ver aqui. Os médicos que fizeram o procedimento, né? Eles estão sendo processados. Preste atenção. Os médicos que fizeram os procedimentos estão sendo processados. Aí o Moraes foi lá e derrubou. Né, pessoal? Derrubou. Ó, essa resolução de vocês, eu vou anular. E se ele anulou a resolução, os médicos que estavam sendo processados porque fizeram o procedimento, o Moraes mandou os processos ser todos arquivados em 48 horas. É isso? É isso mesmo, ó. Suspender todos os processos. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, ordenou que o Conselho Regional de Medicina de São Paulo, que é o CREMESP, apresente evidências dentro de 48 horas de que está em conformidade com a decisão de suspender todos os procedimentos contra os médicos que realizaram o procedimento de assistolia fetal. O procedimento é indicado para o aborto legal após 22 semanas. Né? Então, o ministro falou bem assim, médicos, bateu assim nas costinhas dele, falou assim, ó, tá tudo resolvido, tá bom? Tá tudo resolvido. Então, veja bem, tudo na mesma hora. Liberam tudo. Quem está respondendo o processo também, tchau.
Mas quem entrou no STF tirou uma foto, tomou 17 anos de cadeia. O outro que tirou um filho ali, um neto, ele agora o processo dele vai ser ser suspenso agora. E do outro lado, o próprio Supremo, onde que ele faz parte, o ministro, ele quer que o bandido ande com no mínimo 60 gramas e não seja criminalizado. Então, olha só a ideia do Moraes. Quem anda até com 60 gramas não responde a nada. E quem fizer o procedimento, né, do aborto, não também vai responder nenhum tipo de processo. Inclusive, mandou suspender todos. Deu para entender? Daqui a pouco eu volto com mais informações dessa decisão do ministro, polêmica aí. Esse homem, eu vou te falar, hein? Ele tem umas ideias meio estranhas, né? Eu nunca vi nada parecido. Pessoal, o advogado de Daniel Silveira, hein? Advogado Daniel Silveira, ele vai entrar ao vivo agora e vai falar para você o quê? Sobre o processo que ele está respondendo, de novo, multa, e vai falar do Daniel Silveira agora, doutor Paulo. É muito importante você, porque a PGR está pedindo que ele pede desculpas, o advogado. E ele te fala, ele vai te falar. Será que ele vai? E o Moraes falou que ele vai ter que pedir desculpas. Ele vai encarar o sistema, será? Será que vai? Fica aí, o YouTube vai levar você para lá agora. Vai lá, rapidinho, 5 minutos. Vai lá agora, vai lá e dá o like lá. Beijo.